meu Deus e meu Pai, Deus de toda honra e de toda glória. Te agradecemos, Senhor Deus tremendo, meu Pai, por mais este dia, meu Pai. Ó, Senhor Deus tremendo, falta poucos minutos, Senhor Deus tremendo, meu Pai. Aleluia! Para terminar a nossa consagração, Senhor. Abençoa, Senhor, os irmãos, meu Pai. Aquele que conseguiu, meu Pai, um dia, dois dias, três dias, meu Pai. Que a gente mesmo podemos sair daqui, meu Pai, com sua proposta, meu Pai, para te adorar e agradecer o seu nome, meu Pai. Abençoa, Senhor, grandiosamente a tua igreja, meu Pai. Ó, Senhor, lembra de nós, Senhor Deus tremendo, meu Pai. Que estamos aqui fazendo a sua vontade, o seu querer, meu Pai. Ó, Senhor, para poder levar, meu Pai, para a nossa igreja, meu Pai. Abençoa, Senhor, os irmãos, meu Pai. E assim todo mal, meu Pai, toda barreira, meu Pai, todo impedimento, meu Pai, todo laço, meu Pai. Ó, Senhor, repreenda agora em nome de Jesus. Saia!